Um águia abraçador. A vida toda tentam destruir a sua masculinidade. Cerveja light? Hambúrguer vegetariano? Carro com câmbio automático? É tipo deixar outro cara pegar sua garota. Você sabe que o carvão tem que ser levado pra forja, né? Não me questiona, Larusso! Continua atirando! Vai, Larusso! Escala essa coisa! Fortalece essas mãos macias! Força! Não espere o ataque! Ataca antes de ser atingido! Não é um exercício de bloqueio? Não! Quando pensa em defender, você devia atacar. A resposta humana para o perigo é lutar ou correr. Mas a resposta da águia é lutar e voar.